A bordo do avião papal, Francisco concedeu uma entrevista a jornalistas durante seu retorno a Roma. O líder católico concluiu uma viagem de 12 dias pela região Ásia-Pacífico. O Papa Francisco lamentou a falta de progresso nas negociações para acabar com a guerra em Gaza. O Papa também criticou a candidata democrata Kamala Harris e o republicano Donald Trump, ambos candidatos à presidência dos Estados Unidos. Ambedue sono contro la vita, sia quello che butta via i migranti, sia quello che. Ambos são contra a vida. Um descarta migrantes e outro mata crianças. Ambos são contra a vida. Não consigo decidir. Não sou americano e não votarei lá. Mas que fique claro, tanto mandar migrantes embora quanto não dar a eles a capacidade de trabalhar ou recebê-los é um pecado. É sério. Dar imigrantes capacidade de trabalhar, não dar imigrantes acolhimento é pecado, é grave. Com relação à China, Francisco afirmou que vê o país como uma promessa para a Igreja Católica. O pontífice fez a declaração no momento em que se concretiza a renovação do acordo entre a Santa Sé e o governo comunista chinês sobre a espinhosa questão da nomeação dos bispos. A China, para mim, é uma ilusione, no senso que eu vorrei visitar a China. Para mim, a China é um sonho, no sentido de que eu adoraria visitar a China. É um grande país e eu admiro a China, uma China respeitosa. É uma nação com uma cultura antiga, uma capacidade notável de diálogo. Acredito que a China é uma promessa e uma esperança para a Igreja. Capir-se fra loro, que va oltre i diversi sistemi democratici che ha avuto. Credo che la China è una promessa e una speranza per la Chiesa. A China e o Vaticano chegaram a um acordo histórico em 2018 que permite a ambas as partes opinar na nomeação de bispos no país asiático. O acordo foi renovado em 2020 e 2022.